os sapos, sim, os urubus, as focas, os peixes, os papagaios, um cavalo e uma égua, coelhos, onças, uma vaca e um boi. Tinha também zebras, porcos, jacarés, rinocerontes, gatos, tigres, patos, macacos, uma abelha e um zangão, cobras, hipopótamos, iguanas e até guatis. E todos, um a um, foram subindo do seu jeitinho de animal na Arca de Noé. Devagar, respeitando cada um a sua diferença, porque nem todos são iguais, eles foram subindo na arca. Assim que todos embarcaram, Noé fechou a arca e então Deus mandou um grande dilúvio. Determinado por Deus, a chuva começou a diminuir até que parou, e no céu começaram a brilhar os primeiros raios de sol. Quando Noé abriu a janela, viu que não chovia mais. Foi então que Deus ordenou: saia da arca com a tua família e com todos os animais. Crescei, multiplicai-vos e enchei a terra. E pouco a pouco, os animais foram deixando a arca. Você vai cortar? Pensei que eles iam ficar em cima. Ali, você viu, mãe? Onde ela tá? Ali, aqui, ó. No céu, o sol brilhava forte e as gotinhas de chuva, junto com os raios de sol, formaram um lindo arco-íris para os animais. E sabem o que aconteceu? Todos juntos, respeitando as diferenças, comemoraram numa grande festa. Yeah.
podem fotografar. De novo, segundo B, cantando bem alto, segundo A. Vamos ver cantar. Solta o som, DJ. Levantou a máscara. A gente ficou 3 semanas aqui em cima, lendo, trabalhando, mas é o resultado do trabalho deles. Muito obrigado. Um final de semana muito iluminado para todos vocês.